Glória a Deus, louvado seja o nome santo do Senhor Jesus Cristo, glória a Deus. Deus abençoe a sua vida, Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua família, em nome de Jesus Cristo. Que o Senhor possa te fortalecer, amém? Que a graça de Deus pouse sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a tua família. Vamos chegando, irmãos, em nome de Jesus Cristo, vamos chegando. Glória a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Sejam bem-vindos em o nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, amém? Hoje, dia 16 de julho de 2020, glória a Deus, 17 horas e 4 minutos, horário de Brasília. Irmão Alex, seja bem-vindo em nome de Jesus Cristo. Irmã Jennifer, seja bem-vindo em nome de Jesus Cristo. Flávio, Tiago, Deus abençoe, seja bem-vindo em nome de Jesus Cristo. Shirley, Deus abençoe em Jesus Cristo, glória a Deus. Obrigado, Tiago, pela admiração em nome de Jesus Cristo, glória a Deus. Claudemir, Deus abençoe em nome de Jesus Cristo. Tamires, Deus abençoe em nome de Jesus Cristo, glória a Deus. Marcelino, Deus abençoe. Vamos chegando, meus irmãos, em nome de Jesus Cristo. Estou aqui na casa do meu amigo Celton Mesquita, aleluia. Deus abençoe, mandando um abraço também para minha esposa, em nome de Jesus, glória a Deus. Não sei se ela está aí, né, vendo onde eu estou agora. Louvado seja o nome de Jesus Cristo, adorado é o Cordeiro para todos sempre. Irmão Geraldo, Deus abençoe. Aleluia. Irmã Priscila, Deus abençoe. Gabriel, Deus abençoe em Jesus Cristo. Lucinei, Deus abençoe em Jesus Cristo. Glória a Deus, glória a Deus. Irmã Raquel, Deus abençoe em Jesus Cristo. Deus abençoe a irmã, eu acho que é Vic de Belo Horizonte. Glória a Deus, louvado seja o nome de Jesus. Deixa eu ver aqui, que eu acho que tá aqui um pouquinho. Não dá pra me ler direito aqui. Sejam bem-vindos, meus irmãos. Vamos chegando em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Irmã Thaís, glória a Deus. Aleluia. Oh, glória a Deus. Eu fiquei sabendo, irmã Thaís. Você mandou uma mensagem no direct. Seu pai foi curado do Covid-19. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus Cristo. Maravilha. Nós oramos aí para que Deus pudesse dar ele a vitória. Eu fiquei feliz em saber que assim o Senhor fez. Irmão Alan, Deus abençoe o Alan. Em nome de Jesus Cristo. Glória. Claudemir, Deus abençoe. Vamos chegando, meus irmãos. Vamos chegando em nome de Jesus Cristo. Na viração desse dia, em nome de Jesus Cristo, final de quinta-feira, dia 16 de julho de 2020, o Senhor tem nos dado a oportunidade de passar aí na sua casa agora, de estar aí na sua casa, através desta transmissão, em nome de Jesus. Tudo isso é para a glória, para a honra, para o louvor do nome de Jesus Cristo. Tudo isso é para a glória de Deus. Louvado seja o nome santo do Senhor Jesus Cristo. Deus abençoe sua vida, Deus abençoe sua casa, sua família, Deus abençoe o povo do Rio Grande do Sul, Deus abençoe o sul do Brasil, né? Tá passando por um período aí, né, de dificuldade devido a essa crise aí, né, dessa pandemia, né? Deus abençoe o povo do sul aí, em nome de Jesus Cristo. Deus abençoe, em nome de Jesus Cristo, e o Rabino André, glória a Deus, seja bem-vindo, em nome de Jesus Cristo. Irmão Alex, é isso aí, a gente tá tentando voltar com as lives, irmão Alex, em nome de Jesus Cristo, tá? Vamos ver se Deus se prepara pra gente poder retornar, né, a estar cooperando aí, em nome de Jesus Cristo, nas lives. Deus abençoe o povo aqui de Minas Gerais, do meu estado, glória a Deus, Deus abençoe os nossos 853 municípios, em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus, Deus abençoe os irmãos de Estreito, no Maranhão. Louvado seja o nome santo de Jesus. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Livro de Provérbios. Você que tem o seu exemplar bíblico aí próximo de você, né? Em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus, eu te convido a abrir a sua Bíblia em Provérbios. Em nome de Jesus. Deus deu a Salomão a oportunidade de escrever três grandes livros na sua vida, né? Salomão, filho de Davi, teve a oportunidade de escrever três grandes livros, né? Cada livro dentro de um tempo. E cada livro com um propósito. Salomão escreveu o livro de Cantares no período da sua puberdade. Ainda quando era um jovem galanteador, ele escreve o livro de Cantares de uma forma poética e profética. Salomão também escreveu o livro de Eclesiastes, que nós conhecemos como o livro do tempo. Amém? Salomão já estava com a idade avançada, os dias de vida bem avançado, esvarindo a sua vida, né, nessa esfera terrena. Salomão escreve o livro de Eclesiastes. Salomão também escreveu o livro de Provérbios. Nós falamos que o livro de Provérbios foi escrito no período do lobo, no período que Salomão estava com a sua faculdade aberta, com experiências de vida. E o livro de Provérbios é um livro de conselhos diário, né? Provérbios nada mais, nada menos é que conselhos, né, da parte
de Deus através da vida, né, da instrumentalidade da figura de Salomão, esse homem que pediu a Deus sabedoria, tendo em vista que podia pedir o que quisesse a Deus, riqueza, glória, ele pediu ao Senhor sabedoria e Deus assim acrescentou para ele, deu a ele sabedoria e lhe acrescentou também riqueza para a glória do nome do Senhor e também lhe deu honras na terra, em nome de Jesus Cristo. Provérbios de Salomão, em nome de Jesus Cristo, capítulo de número 17, verso de número 17, em nome de Jesus Cristo. Está escrito assim: em todo tempo ama o amigo, e na angústia nasce o irmão. Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Eu quero ser bem rápido aqui, em nome de Jesus Cristo, deixando a palavra para nossa reflexão na tarde do dia de hoje, em nome de Jesus. Primeiramente, acredito eu que quando Salomão faz menção, ou quando ele fala em todo tempo ama o amigo, Salomão está retratando, recordando do relacionamento que seu pai Davi tinha, né, com Jonatan, filho de Saul. Tendo em vista que Davi, no momento da sua necessidade, Jonatan honrou Davi, livrando-o da lança de seu pai Saul. A Bíblia diz que o ministério de Davi estava em ascensão, logo após Davi ter vencido Golias, Davi saiu do anonimato, o nome de Davi entrou em evidência, Davi parou de cuidar das poucas ovelhas de seu pai Jessé, e após vencer, né, Golias, Davi tornou-se, né, candidato ao trono, tendo em vista que recebeu Mical por esposa, recebeu Saul por sogro, recebeu Jonatan por cunhado, e agora Davi saiu da periferia chamada Belém para morar no palácio junto com o rei. Davi agora está na corrida ao trono, mas não porque Davi quisera assim fazer, mas porque Deus o havia elegido, né, na sua presciência. Deus achou mercê escolher Davi e deu a Samuel a ordem para que ungisse um novo rei para Israel, segundo o seu coração, e esse homem é Davi. Davi agora está dentro da posição, né, que o levaria até o trono, e até chegar ao trono após vencer Golias, Davi foi para algumas batalhas e o nome de Davi entrou em evidência. E uma das coisas que me chama atenção aqui, irmãos, rapidamente nessa tarde, é que enquanto Davi era um anônimo, ele não causava nenhum medo para Saul. Enquanto Davi estava cuidando das poucas ovelhas, Saul não tinha medo de Davi. Enquanto Davi estava no anonimato, Saul não tinha desejo de acabar com Davi. Porque geralmente é assim. Enquanto você está, né, fazendo aquilo que Deus quer que você faça e não é visto por ninguém, você não causa ciúmes, né, nas pessoas que estão ao seu redor. Mas depois que Deus começa a colocar o seu nome em evidência, eu quero que você entenda, não tem como esconder uma casa edificada sobre a rocha. Eu quero que você entenda que Deus, o Senhor, ele vai te colocar em evidência. E o fato de Deus te colocar em evidência, vai surgir no seu caminho algumas dificuldades. Mas o mesmo Deus que vai te colocar em evidência, ele vai te blindar para que você possa vencer as dificuldades. Para que você possa superar, em nome de Jesus Cristo, as dificuldades que virão. Eu quero que você entenda que notório é perceptível. Que aquilo que Deus, escute aí, aquilo que Deus tem para tua vida, glória, o que Deus vai fazer através de você, vai chamar a atenção dos teus inimigos, vai chamar a atenção de Satanás, e por este motivo o inimigo, ele vai tentar te parar. Mas eu quero profetizar aqui essa noite, como voz de Deus, essa tarde como voz de Deus, que o Senhor que te chamou, o Senhor que vai te colocar em destaque, ele vai te guardar em meio à adversidade. Esse Davi que era anônimo, esse Davi que não era conhecido, depois que ele venceu Golias, depois que ele venceu algumas batalhas, o nome de Davi começou a ser propagado, ser chamado, ser ovacionado entre o povo. As pessoas falavam de Davi, certa feita Davi voltava da guerra e as mulheres começaram a cantar: Saul matou 1000, Davi matou 10 milhares ou 1000, né? E a Bíblia diz que isso trouxe no coração de Saul um certo ciúmes. Ciúmes! Porque o menino estava sendo usado por Deus. Ciúmes, porque Deus estava levantando o menino. Ciúmes, porque Deus estava substituindo a ele, que não tinha obedecido a Deus, ô glória, por alguém que estava disposto a obedecer. Escute o que eu vou dizer aqui. O ciúme traumático. O ciúme traumático é assim: se a pessoa não pode ser você, ele tenta te matar. Se ele não tem a sua capacidade, ele duvida que você vai alcançar. Se ele não tem a sua sabedoria, ou se ele não tem a sua experiência com Deus, ele duvida do seu
progresso, do teu sucesso. Mas independente do ciúme traumático, independente de quem tem acamana calavassúria, independente de quem tem armado contra a tua vida, eu quero que você entenda, você vai avançar. O Glória acabou de entrar aqui, o reverendo pastor Adriano, recebe aí pastor Adriano em nome de Jesus Cristo. O ciúme traumático é assim: quem não conhece a sua vida com Deus, duvida do teu sucesso. Quem não conhece a tua particularidade com Deus, duvida da tua capacidade, porque entendem que capacidade se conquista através de uma escola acadêmica, porque entendem que capacidade se conquista através de um anel no dedo, um diploma na parede. Só que eu quero que você entenda, o mesmo Deus que te chamou, o mesmo Deus que te inscreveu para essa batalha, oh aleluia, ele está te capacitando, vai recebendo aí em nome de Jesus Cristo. O mesmo Deus que te colocou nessa situação, ele está te ungindo, ele está te capacitando, ele está te dando graça para que você possa, em nome de Jesus Cristo, lograr êxodo. Por que que Saul começou a perseguir Davi? Porque o nome de Davi saiu do anonimato e começou a entrar em evidência. Ei, você não entendeu? Tem gente que está colocando o pé no caminho e não quer que você avance. Tem gente que tem medo do teu sucesso. Tem gente que tem medo do recomeço da tua trajetória. Tem gente que tem medo de você avançar. Mas eu quero que você entenda, com torcida contrária ou sem torcida contrária, o que Deus tem para sua vida vai se cumprir para a glória do nome do Cordeiro. Ei, você não está entendendo. Independente dos agoreiros, independente dos feiticeiros de plantão, independente daqueles que torcem para a tua miséria, para a tua derrota, Deus me chamou, glória, essa tarde para liberar uma palavra para a tua vida. Sobre ti não vale maldição e não vale encantamento. Independente do que Balaque recebeu para tentar te amaldiçoar, oh glória, o Senhor está liberando uma palavra de vitória sobre a tua vida, uma palavra de milagre sobre a tua casa, uma palavra de providência sobre ti. Ei, em nome de Jesus Cristo, levanta, sacode a poeira. Quem te chamou é poderoso, quem te chamou é grande, quem te chamou é eterno. O Deus que te colocou, oh glória, na fileira onde o fogo mais inflama, ele mesmo também se apresenta como escudo para te defender e como broquel também para te proteger. O Deus que te colocou onde o fogo está ardendo é o Deus que te garante a vitória. A palavra que Deus me deu nessa tarde, enquanto eu estou aqui na casa de pastor Celto, é a seguinte: não tenha medo das adversidades, não tenha medo dos gigantes, não tenha medo dos problemas, porque Deus não levanta guerreiro deitado na cama, comendo pipoca, tomando chocolate quente, tomando Coca-Cola. Deus levanta guerreiro dentro do vale, Deus levanta guerreiro em meio tumulto, em meio à dificuldade, em meio às crises, que Deus levanta grandes mentores, homens espetaculares, meu amado, não são gerados, meu amado, no ar condicionado do seu escritório. Homens espetaculares são gerados nos montes, nos vales, no deserto, nas dificuldades, em nome de Jesus Cristo. Homens especiais, homens diferenciados, mulheres diferenciadas, não são gerados através do paparico do salão, tirando, fazendo a unha, se preparando, postando fotos sensuais. Mulheres especiais são geradas como Ruth foi gerada. Oh glória, perdeu o marido, saiu da pátria, mas decidiu descer até o campo e colher as espigas que caía do cesto de Boaz. O que você quer dizer, Juarez? Deus não gera herói no meio do conforto. Deus não gera herói, oh glória, no meio do prazer das carnes, na carne. Deus gera herói em meio à dificuldade. É quando a fornalha está acesa 7 vezes mais. É quando o leão está faminto. É quando o decreto é dado impedindo a oração. É aí que surgem homens e mulheres diferenciados, diferenciadas, oh glória, cheios da presença de Deus. E na tarde do dia de hoje, eu quero profetizar que em meio a essa crise global, em meio às dificuldades da demanda dessa terra, o Senhor está levantando uma geração diferenciada, pessoas que surgirão, oh glória, com uma palavra diferente, pessoas
revestidas do Espírito Santo, pessoas cheias de fé, que vão romper as dificuldades através da oração, através da súplica, através do clamor, independente da torcida contrária, independente de quem está dizendo que não vai dar certo, que não vai acontecer. O Senhor está dizendo: atenta-te para a minha voz, atenta-te para a minha palavra, atenta-te para aquilo que eu lhe prometi. Não sou homem para mentir, nem filho do homem para me arrepender. Havendo eu dito, farei, e havendo prometido, cumprirei. Oh glória! Deus está falando com alguém nessa tarde. O Senhor não me parou nessa transmissão por parar. O Senhor não me fez assentar aqui neste lugar por assentar. Deus, o Senhor preparou este momento porque Ele quer levantar alguém do pó. Ele quer tirar alguém dos escrômodos. Ele quer tirar alguém do meio dos entulhos. O Senhor está dizendo para alguém que essa tarde a segunda glória será maior do que a primeira. Os mesmos que viram esta casa derribada, esta casa completamente destruída, verão a minha glória se manifestar, verão o milagre acontecer, em nome de Jesus Cristo. Eu sei, meu irmão, que o invejoso, ele é assim, o invejoso traumático é assim, ele não tem capacidade, ele não consegue visualizar o invisível, ele não consegue acreditar no impossível, e ele tenta colocar areia nos seus olhos. Ele tenta te parar na caminhada, ele tenta te impedir de avançar, mas o Senhor está dizendo para você aqui, na tarde do dia de hoje: erga-te, oh aleluia, erga-te, oh glória, eu sou o teu Deus, alabacalamachúria, oh glória, eu não estou passando aqui, irmão, como um coach, eu estou passando aqui como porta-voz dos céus, oh glória, para lhe dizer em nome de Jesus Cristo, o Senhor tem trabalhado em favor da tua vida. O Deus que te colocou nesta peleja não te abandonou. O Deus que te colocou onde o fogo mais inflama, Ele está na direção, oh glória. Ele está no controle da tua vida. Ele está no controle da tua casa. Tenha fé, em nome de Jesus Cristo, tenha fé. A Bíblia diz, amado irmão e querido ouvinte, que agora Salomão vai escrever: em todo tempo ama o amigo, e na angústia nasce o irmão. Eu estava dizendo que Salomão, quando escreve esse texto, eu imagino comigo que Salomão lembrou do relacionamento interpessoal entre Davi e Jonatas. Como Jonatas protegeu a retaguarda de Davi, como Jonatas defendeu Davi da lança de Saul. Eu estava dizendo aqui que Saul levantou contra Davi porque ele começou a ter ciúmes de Davi. Eu estava dizendo que enquanto Davi estava cuidando das poucas ovelhas, Saul não tinha ciúmes dele. Enquanto Davi estava carregando queijo no vale, levando marmita para os irmãos, Saul não tinha ciúmes dele. Escuta o que eu vou dizer aqui, ô glória, ô glória, ô glória, ô glória. Enquanto Davi não era reconhecido pelo povo, Saul não tinha ciúmes dele. Mas quando Davi começou a entrar em... Ei, você não está entendendo. Davi começou a entrar em evidência e já provocou ciúmes, oh glória. O diabo é terrível, o diabo é astuto, o diabo percebe quando Deus tem algo na vida de alguém. Davi nem tinha chegado no trono e já tinha gente querendo matar Davi. Davi nem tinha tomado posse da coroa e já tinha gente querendo matar Davi. Juarez, me explica esse negócio. A Bíblia diz que José sonhou sonhos, sonhou que estava no campo atando fecho, e que o fecho dele estava de pé, e que os outros fechos inclinavam diante dele. Contou o sonho, gerou ciúmes. José sonhou que o sol e a lua e 11 estrelas inclinavam diante dele, gerou ciúmes. A Bíblia diz que por este motivo jogaram José na cisterna. Oh glória, declararam que o menino estava morto, sendo que ele não havia morrido. Eu quero que vocês entendam, José não tinha nem chegado no trono e já tinha gente querendo matar o menino por causa do sonho que ele... Eu vou pregar, por causa do sonho que ele tinha. Davi não tinha nem chegado no trono e Saul já estava querendo matar Davi por causa da promessa que ele tinha, oh glória. José estava sendo enciumado por aquilo que ia acontecer. Davi estava sendo ameaçado por aquilo que ia receber. E você não quer passar luta por aquilo que Deus vai te dar? E você não quer passar dificuldade
dificuldade, prova, por aquilo que Deus vai fazer. Ei, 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 ei. Quem é que disse que seria fácil? Quando é que Deus disse que cairia de mão beijada no teu braço, glória? Quando é que Deus disse que não levantariam contra a tua vida? Quando é que Deus disse que não duvidariam de você? Quando é que Deus disse que não iam te caluniar, que não iam te trair, que não iam te vender, que não iam te maltratar? Deus nunca disse que você seria paparicado por causa do projeto que ele tem na tua vida. Mas escute o que eu vou dizer: aquilo que olho não viu, aquilo que ouvido não ouviu, e aquilo que não subiu no coração do homem, é o que Deus tem preparado para aqueles que ele ama. O Senhor tem um negócio com você na terra, o Senhor tem um negócio com a tua família na terra, o Senhor tem um negócio com a tua casa na terra, o Senhor tem um negócio com a tua parentela na terra. Não temas a adversidade, não pare para ouvir as calúnias, as perseguições, as invejas, as difamações. Não fica olhando para o teu adversário, continua olhando para o autor e consumador da tua fé. Oh glória, oh glória, oh glória, oh glória, oh glória. Alguém está dizendo: você é incapaz, você não vai gerir, oh glória, você não vai conseguir administrar, você não vai conseguir avançar, você não tem capacidade. Ei, anara calabaravando, comandaraba calabassúria, erabaravara sai, remando na mana calabassévia. O Senhor está lhe capacitando, o Senhor está lhe dando graça, oh glória. O Senhor está enchendo você essa noite. O Senhor está enchendo você na virada desse dia, no início dessa noite, oh glória. O Senhor está te visitando com a presença dele, em nome de Jesus Cristo. Não tenha medo, quem te chamou é poderoso, quem te chamou é eterno. Vem comigo, por favor. Os ciúmes traumáticos dos irmãos de José fizeram com que vendessem o menino, fizeram com que falassem que o menino estava morto. Ciúmes, medo da promessa que José tinha para receber. Eu vou pregar, Jesus. Por que que Saul queria matar Davi? Medo da promessa que Davi tinha para receber. Por que que tem alguém tentando acabar com você? Vou falar, Deus. Por que que tem alguém tentando acabar com você? Medo da promessa que Deus tem para a tua vida. Porque você não era, mas Deus está te levantando. Eu vou pregar, Deus. Porque você não ia, mas Deus está te levantando. Anara calabarasévia. Eu vou falar, Deus. Porque Deus está mudando as cadeiras do Brasil. Alava súria. Porque Deus está visitando, glória. Porque Deus está pegando gente que estava embaixo e colocando em cima. Gente que estava em cima, Deus está tirando e colocando embaixo. Porque Deus é quem mexe, oh glória. Porque Deus é quem muda. Porque Deus faz como ele quer, oh glória, oh glória, oh glória. E recebe aí, porque papai está mandando eu falar. Eu estou aqui declarando que nesse período de crise, muita gente vai sair revestido de vitória dessa crise. Essa crise veio para alguns para poder te tirar do anonimato, para poder te honrar, oh glória. O teu celeiro, a tua dispensa, projetos que você tinha, que você não conquistou, você vai conquistar em meio à pandemia, em meio à crise. E a sua lembrança da crise vai ser essa: em meio à crise, Deus fez o meu milagre se materializar. Eu vou repetir, eu vou repetir, eu vou repetir. O seu milagre vai materializar. Você não está entendendo, nebadaba calamara. O teu milagre já está gerado no mundo espiritual e agora vai ser materializado no mundo físico. Você não está compreendendo? Foi Deus que te colocou aí, foi Deus que te levou até esse deserto, foi Deus que te colocou nessa fornalha, foi Deus que permitiu esse gigante. Mas tudo isso Deus permitiu para te colocar onde ele quer te colocar, oh glória, para te usar como ele quer te usar. Você não pode virar esse dia com o mesmo sentimento, espírito de depressão, espírito de ansiedade, espírito de suicídio. Eu lhe repreendo agora. Sai dessa casa, sai dessa vida, sai dessa mente, em nome de Jesus Cristo, em nome de Jesus. Receba de Deus aí, meu filho. Anamada bacala mandara bacala marasai.
Ebidamara vara sumina mandabada calamara sévia. Enuminabada calamassúria. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus. Oh, glória, aqueles que aproximam de Deus precisam crer que Ele existe. Oh, glória, sinta a presença do Espírito Santo. Sinta a doce presença do Espírito Santo. Aí na tua casa agora, sinta a presença de Deus no teu trabalho. Onde você estiver, sinta a presença de Deus. Receba dos céus a virtude do Espírito Santo. Sinta o Senhor aí trabalhando no âmbito da tua alma, lá dentro de você. Sinta Deus curando a tua alma, sarando o teu interior. Seja visitado, seja renovado pela presença, pela glória, pela virtude dos céus. Receba de Deus, em nome de Jesus Cristo. Receba de Deus, em nome de Jesus Cristo. Em nome de Jesus Cristo. Aleluia, aleluia. Aleluia, vem comigo por favor, vem comigo por favor, em nome de Jesus Cristo. A Bíblia diz, amado irmão, que agora Davi está sendo enciumado. Entenda isso, Davi está sendo enciumado por aquilo que ele ainda vai receber. Oh, glória, José está sendo invejado, enciumado por aquilo que ele vai receber. E por que que você quer ser paparicado? Por que que você não quer acreditar que estão com ciúmes e com medo do projeto que Deus tem para a tua vida? A Bíblia diz, amada irmã, querido ouvinte, que em meio a esse... Obrigado, pastor. Em meio a esse período... Oh, glória. Em meio a esse período em que Davi está sendo enciumado, oh, glória, enciumado, oh, glória, enciumado por Saul, Deus vai colocar no coração de Jonathan um sentimento diferenciado por Davi. Oh, glória, oh, glória, oh, glória, oh, glória, oh, glória. O amor Filemo. Esse é o amor Filemo, oh, glória. Amor Filemo é o amor de pai para filho, é o amor de irmão para com irmão, oh, glória. O amor Eros é o amor de marido e mulher. O amor Ágape é o amor de Deus para a comunidade. O sentimento de Jonatas por Davi é o amor Filemo, amor de amigo, amor de companheiro. E esse sentimento é tão tremendo que Jonatas percebe, oh, glória, que Saul queria matar Davi. Eu estou aqui profetizando esta tarde que Deus vai levantar alguém para proteger tua retaguarda. Eu estou aqui profetizando esta tarde que Deus vai levantar alguém para ser escudo, para que os problemas não cheguem até você. Eu estou aqui profetizando esta tarde que Deus vai levantar alguém que vai defender a tua honra, vai defender tua moral. Eu estou aqui profetizando essa tarde que Deus vai te visitar, ao glória, com a presença dele, e que coisas novas acontecerão na tua vida. Eu estou aqui profetizando essa tarde que os interesseiros, os cambistas, aqueles que só frequentam a sua vida para tirar alguma coisa, vão sair do teu caminho. Eu estou aqui declarando essa tarde que Deus vai arrancar os colegas e vai colocar amigo no teu caminho. Eu estou aqui profetizando essa tarde que você não precisa de multidão de pessoas ao teu redor, mas você precisa de pessoas que torcem pro teu sucesso, que desejam te ver bem, pessoas que querem que Deus faça prosperar a tua vida em todos os âmbitos. Eu estou aqui declarando essa tarde em nome de Jesus Cristo, que Deus vai colocar na tua casa gente que não tem inveja do teu marido, gente que não tem inveja da tua esposa, que não tem inveja do teu carro, da tua casa, da tua família. Eu estou aqui declarando em nome de Jesus Cristo que os espias de Satanás sairão do teu caminho, sairão da tua casa. Aqueles que vêm para ver tua derrota, para ver tua miséria, vão voltar confundidos, porque Deus está virando o teu cativeiro. Você não está entendendo, Deus está virando o teu cativeiro. Aqueles que querem dar informação da tua miséria, do teu caos, terão que olhar nos seus olhos e reconhecer que o Deus que você serve virou a página da tua história, virou a página da tua vida, e o nome do Senhor é glorificado através da tua vida. Receba, tome posse dessa palavra, pelo poder que há no santo nome de Jesus Cristo, o Senhor da glória. Tome posse dessa palavra, em nome de Jesus Cristo. A Bíblia diz, amado irmão e querido ouvinte, que Saul está com ciúmes de Davi. Por quê? Porque Davi está saindo do anonimato, entrando em evidência. A Bíblia diz que os irmãos de José falaram que José havia morrido.
jogaram José na cisterna, passaram sangue de animal na túnica de José e levaram para o pai Jacó, que chorou pelo filho que estava vivo, pensando que o menino estava morto. Sabe por que fizeram isso? Porque estavam com medo de José alcançar aquilo que Deus havia preparado para José. Agora entendo o que eu vou dizer. Você não vai alcançar porque você é capaz. Você vai alcançar porque Deus te conquistou primeiro, ô glória. E Ele te conquistou para que através de você o nome dEle seja glorificado. Eu quero fazer uma oração com você, uma oração por você, por tua vida, por tua casa, por tua família. Eu quero pedir para você, tome posse dessa palavra, receba dos céus. Mais tarde a gente fala um pouquinho sobre em todo tempo amo um amigo, e na angústia nasce um irmão. Altíssimo Deus e poderoso Pai, Pai do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, eu lhe glorifico por esta tarde, pela viração desse dia. Eu lhe exalto pela vida do teu servo, da tua serva, Pai. Este irmão, esta irmã, ó Deus, que, ó Pai, parou esses minutos, ó Pai, para ouvir a tua palavra. Deus amado, que o Senhor possa retribuir, que o Senhor possa abençoar, que o Senhor possa fazer prosperar o caminho do teu servo, da tua serva. Ó Deus, eu oro com esse irmão, com esta irmã que clama, que pede, que implora por um milagre. Eu oro com esse que clama por um ente, por um familiar que se encontra moribundo. Eu oro com esse e com esta, Pai Santo, que estava fraco na fé, desanimado, sem perspectiva, sem expectativa. Eu oro com esse que está clamando pelo casamento, pelo matrimônio, pela família. Eu oro, Pai Santo, com este marido que ora pela esposa, esta esposa que ora com o marido. Nós levantamos a voz agora nesta hora, Pai Santo e querido, e pedimos a tua bênção sobre esta casa, sobre esta família. Pedimos ao Senhor, Pai, que no nome do teu filho Jesus Cristo, o Senhor possa, meu Pai, manifestar dos céus a tua glória, manifestar dos céus o teu poder, que a mão do Senhor, Pai, alcance, Deus amado e santo, e possa trazer paz nos corações. Ó Deus, vai tirando a angústia, vai tirando a depressão, a ansiedade, vai arrancando o coração dessa mulher, ó Pai, em nome de Jesus Cristo, o desejo de dar cabo na própria vida. Vai arrancando o coração desse homem, Pai, o desejo de dar cabo na própria vida. Tira, meu Pai amado e santo, a ansiedade, ó Deus, quebra a seta depressão, tira a insônia, a perturbação, o desprazer pela vida. Ó Deus, vai entrando com providência, sarando na alma, renovando a fé, renovando a esperança, a expectativa, a perspectiva. Anima esse obreiro, anima esse pastor, anima esse pregador, essa pregadora, meu Pai amado e santo, esta obreira, ajuda, fortalece em nome de Jesus Cristo. Ó Deus, injeta ânimo nessa mulher, injeta ânimo nesse homem, renova a fé, renova a esperança, a perspectiva, a expectativa, traga um renovo para a glória do teu nome. É a minha oração, em nome do teu filho Jesus Cristo. Aleluia, e graças a Deus. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o rosto sobre ti. Que o Senhor sobre ti levante o teu rosto e te dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Um abraço, a paz do Senhor Jesus Cristo. Que Deus te abençoe. Vitórias para você, em nome de Jesus. Um abraço. Pastor Adriano, reverendo, meu amigo, a paz do Senhor, um abraço. Deus abençoe em nome de Jesus Cristo, a irmã Priscila, aleluia. Gislaine, Deus abençoe, minha única prima branca, Deus abençoe Gislaine em nome de Jesus Cristo, glória a Deus. Irmã Joyce, Deus abençoe em nome de Jesus Cristo. Irmã Luciene, Deus abençoe em nome de Jesus Cristo. Deus abençoe, irmão Índio, em nome de Jesus Cristo. Irmão Alex, do estado do Mato Grosso, Deus abençoe, um abraço para vocês aí. Irmã Thaís, Deus abençoe seu pai, sua vida. Irmã Michele, Deus abençoe em Jesus Cristo, glória a Deus. Irmão Luiz, Deus abençoe. Cicineide, Deus abençoe em Jesus Cristo, um abraço. Irmão Flávio, um abraço em nome de Jesus Cristo. Irmã Michele, novamente um abraço para o Senhor. Pastor André, reverendo, um abraço no Senhor, pastor, em nome de Jesus Cristo. Gilmara, Deus abençoe em Jesus Cristo. Flaviana Santana, Deus abençoe. Silveira, Deus abençoe. Luciene, um abraço, paz e graça, Deus abençoe Jesus Cristo. Meus irmãos, um abraço, paz, graça e consolação. Que Deus abençoe a todos vocês, em nome de Jesus Cristo. Vamos ficar nessa fé, em nome de Jesus Cristo. Um abração, Pai do Senhor, até mais tarde, querendo Deus, em nome de Jesus. Deus abençoe o povo de Gurupi, em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus.